Olá a todos, estou aqui na ponte da estrada de manutenção da rodovia dos imigrantes, na reserva da Serra do Mar. Um lugar muito bonito aí, ó, pra quem não conhece, é um lugar que vale a pena conhecer e visitar aí, ó. Um lugar muito bonito aí, ó, na Serra do Mar. Uma cachoeira linda, maravilhosa, ó. Pra quem não conhece, ó.